Bruno Rocha sempre foi habituado a estar perto do gado. O seu pai também tinha vacas e esta é uma paixão de família. Foi já há cerca de 2 anos que decidiu comprar 2 vacas. E foi assim que tudo começou, por ser uma simples brincadeira, mas que acabou por ir mais longe com o impulso e ajuda da família e amigos. Sempre gostou de gado bravo e hoje tem já 6 touros prontos a correr. E foi para o mundo. E cá gosto muito disso, não é? Se não gostasse também não tinha. Sempre gostei de touros também, por isso... É, juntos é que segue-se para a frente. Patrícia é a sua companheira de vida e também de todo este trabalho. Algo que faz por paixão e fora da sua profissão principal. Juntos dão força um ao outro, onde no campo, faça chuva ou faça sol, há sempre algo para fazer. Os domingos são os dias de convívio nesta sua ganadaria, no Posto Santo, e a Vitec acompanhou a rotina. Meu dia hoje principalmente, porque hoje é de muito. É o dia que a gente junta, eu sei que somos todos, normalmente quase sempre aos domingos. Durante a semana, vou para a oficina trabalhar e saio às 6 e venho tratar de gado, depois das 6, todos os dias. E a minha mulher também dá-me uma ajuda muito grande nisso. Tem dias que ela vem sozinha, prontos, e a gente está juntos nisso. Se não formos juntos também, torna-se uma coisinha complicada. Todos os domingos já a ganadaria conta com a ajuda aqui da nossa família. Isso acaba tudo por ser uma família e eu quero agradecer a todos pela ajuda que eles dão à gente. Isso é que faz a ganadaria manter-se viva e andar para a frente com essa tradição. E a gente almoça sempre aqui todos juntos e também à noite, se a gente precisar de alguma ajuda, eles estão sempre disponíveis e a gente até faz festa por aí e eu só quero agradecer. Já tem corridas faladas para a próxima época de Touradas à Corda na Ilha Terceira. É para isso maior que está, e já tem vacas, e não era para ter tantas, que a minha ideia disso era ter aí 5 ou 6 vacas, ou 10 vacas no máximo, e um touro, e ter umas crias aí todos os anos, mas pronto, foi questão de mais disso, e já tenho, se não tiver 40, não falta muito. E por cá é sempre possível encontrar uma porta aberta. O objetivo é manter a tradição e o legado das Touradas à Corda. Aqui a nossa ganadaria também tem o intuito de incluir as mulheres, porque as mulheres também gostam muito de ir para as touradas e ficam assim um bocadinho só esquecidas em cima da parede. Lembrem-se sempre é só dos homens isso. Aqui nós, as mulheres, eu, a minha cunhada, a minha prima, essas pessoas assim, a gente também gosta de ir com eles quando é para apanhar os bezerrinhos pequeninos, para esparadecer. Também somos incluídas e queremos incluir mais. Quem quiser vir cá visitar a nossa ganadaria e ter uma experiênciazinha, a nossa porta está sempre aberta.
E como se costuma dizer, quem corre por gosto não cansa. E é assim que Bruno Rocha mantém viva esta ganadaria, com a certeza de continuar a ir muito mais longe com esta sua paixão pelo gado bravo. E é ao surgir novas ganadarias que é possível passar este gosto de geração em geração.